fazendo entrevista um pouco mais cedo hoje. Porém, será um programa muito bacana. Primeiro, eu queria explicar por que tem outro usuário aqui na minha tela, que não é a nossa entrevistada. É mais por um problema técnico, tá? Mas também pelo simbolismo, né, desse programa, porque estamos completando 20 edições desse quadro incrível de lives aqui no Instagram. E eu quero agradecer a todos vocês que têm nos acompanhado, fazendo esse projeto seguir para frente. Hoje a gente não vai enrolar tanto assim na introdução, porém vou deixar adiantado, como sempre, que a gente teve muitas entrevistas legais lá no site também, tá bom? Então, a nossa convidada de hoje tem apenas 22 anos, porém já acumula números astronômicos no Spotify. Entre suas músicas solos e parceria, ela possui faixas que chegam a 2 milhões de ouvintes. Então, vamos receber direto de São Paulo a cantora e compositora Sofia Stedley. Só um minutinho, pessoal. Oi, Sô. Oiê! Desculpa a demora, porque tive que tirar pelo outro perfil, problema técnico aqui. Ah, não, imagina, que isso? Tudo bom? E aí, como você tá? Tô ótima, tá bem frio, né? No caso, meu nariz tá até entupido. Aqui também. Vamos ver. O Rio também tá frio. Bom, primeiro de tudo, eu queria te agradecer por ter aceitado o nosso convite, tá bom? Uma honra enorme ter você aqui. E como é que está a sua expectativa para essa entrevista? Ai, gente, eu não sei o que esperar. Eu fico sempre nervosa de entrevista, né? Pensar pra responder, mas eu acho que vai ser ótimo, vai ser boa, a gente vai trocar, vai ser um bate-papo muito gostoso e é isso. Isso aí. Antes de a gente começar a mergulhar um pouco mais na sua carreira, e também te apresentar para quem está aqui e não te conhece ainda, né? Eu gostaria de te perguntar como foi o início do seu envolvimento com a música e a decisão de querer torná-la sua profissão, né? Eu comecei a cantar quando eu tinha uns 7, 8 anos. Eu adorava cantar, assim, eu ficava berrando o tempo inteiro dentro de casa. Aí minha mãe falou: Sofia, pelo amor de Deus, vamos colocar você numa aula de canto, entendeu? Aí você fica cantando também na aula de canto, eu fico em casa numa boa. Porque eu era viciada em High School Musical, que eu ficava o tempo inteiro assistindo e cantando, porque eu queria ser a Gabriela. Então, essa é a minha história. Aí, eu sempre continuei cantando, assim, sempre gostei. E eu acho que com 16 anos eu comecei a gravar alguns vídeos de ukulele no meu Instagram. As coisas começaram a andar bem. E aí, uma amiga minha e um amigo dela, que era um produtor de música na época, eles me puxaram e falaram, tipo. Só, vamos move on, vamos fazer dar certo. Então, Botar primeiro, foi da frente, né? meu primeiro álbum foi com eles. Meu primeiro álbum é meu nome, no caso, Sofistad. Acho que na época eu não sabia o nome pra dar. E foi isso, eu tinha 17 ou 18. E agora, a partir disso, eu tô com a Alma. E eu me juntei com a Alma, acho que foi em 2018, então eu já tô há 4 anos com eles. E cada vez a gente tá montando mais coisa maravilhosa. Tem coisa nova Bacana. chegando, inclusive. Mas Tem que falar ainda pela frente. Não adianta spoiler, não. Bom, o do seu último lançamento foi a música Me Leva, que foi feito junto com o cantor Lucas Prete, né? E que já tem 400 mil ouvintes nas plataformas, que eu olhei hoje, pra falar a verdade. Você pode falar um pouco sobre como foi feita essa parceria com ele? Então, o Lucas, ele estava trabalhando junto com o Estúdio da Alma durante esse período. E aí eu lembro que, tipo, eu gostei muito do som dele, eu achei muito legal. E eu peguei e mandei uma mensagem para ele. Eu falei, Lucas, oi, você não me conhece, mas gostaria de fazer uma música com você, então vamos lá. E aí ele super topou.
a gente conseguiu escrever a letra em, juro, foi uma tarde, foi muito rápido e fluiu, assim, a gente tava em uma galera, então foi muito, muito pra cima. Na hora eu consegui já sentir energia que realmente ia sair um negócio legal, sabe? Alguma coisa que a gente, que os dois trouxessem um pouco da essência, então foi bem legal. Isso aí. É, bom, você iniciou, como a gente falou, você iniciou a sua relação com a música bem nova, né? E em 2015 você realizou um intercâmbio, né, para os Estados Unidos, onde você teve participação em vários shows de talento. É, como foi essa experiência? O que você achou do contato com o público lá de fora? Então, eu na verdade, quando eu tava lá fora, eu fiz alguns, eu fiz, na verdade, eu me apresentei só em um grupo de ukulele, então foi uma coisa mais de boa. Eu tinha me apresentado aqui no Brasil, na minha escola, só que eu morria de vergonha, gente. Eu tinha muita vergonha. Eu lembro que eu cantei no meio do show. Eu parei e eu falei assim: "Ai, gente, eu juro por Deus." E aí ficou essa história. Meus amigos começaram a me zoar toda vez no, na escola, mas aí seguiu. E eu tive uma experiência de cantar fora quando eu fiz meu mochilão com 18. Aí eu já tava mais de boa, assim. Eu podia cantar já pros outros, ficava mais calma. E eu cantei. Mas foi aquele negócio de impulso, tipo, eu vou subir no palco, que como é que se planejou, como é que foi isso? Então, esse evento que teve quando eu tava fazendo mochilão, minha prima mora em Berlim, e aí ela me levou pra esse parque. Ela falou assim: todo domingo rola um karaokê e as pessoas assistem sentadas, muita gente sentada assistindo. E aí só tem que ter coragem pra ir lá e colocar o play no negócio e cantar. Aí minha prima falou: meu, meu sonho é conhecer alguém que teve coragem de cantar no negócio. E eu falei: eu vou, eu vou. Eu falei assim: eu já tô aqui, tá tudo bem, vamos lá. Hoje pra ela ninguém lá tá fora. marcada, ela conheceu. Aí. Falei: tô lá. Aí eu fui. E foi ótimo, assim. Eu cantei, acho que, Seven Nation Army, que a galera sabia fazer o pam, pam, pam. Foi ótimo. Bom, desse grupo que você falou que você tocava ukulele, em 2016 você lançou o seu primeiro cover no YouTube, que era I Hate You, I Love You, certo? Como é que você guarda essa paixão por esse instrumento hoje? Ele é um dos seus favoritos? Tipo assim, eu sempre senti a necessidade de ter um instrumento comigo para gravar. Então eu sempre adorei cantar, mas eu não sabia tocar nada. E aí, quando eu fiz intercâmbio, eu vi que tinha esse clube de ukulele. Eu falei: ah, é a minha oportunidade para aprender algum instrumento e, enfim, conseguir gravar a coisa que eu queria gravar. Porque eu não queria gravar um vídeo só eu cantando, eu queria ter alguma coisa. Eu, enfim, eu mesma consegui tocar um instrumento. Ele foi o primeiro que eu aprendi e, assim, ele é meu xodozinho, eu amo ele de paixão e eu gosto muito. É, eu apresentei, cheguei a apresentar com ele, mas hoje eu não apresento mais, mas eu adoro ele. Boa. Bom, além da música, você tem interesse muito especial pela moda, que eu soube disso. Como é que foi que as tendências da moda acabaram se alinhando na música, na sua vida? Como é que isso combinou? Então, eu acho que eu sempre gostei muito de moda desde pequenininha, sempre meio que acabei seguindo, tipo, algumas páginas de... Tem umas páginas... Eu não sei o nome direito, mas é Who What To Wear, que era um site que eu adorava. Tipo, com 11 anos, ficava lá fuçando. E eu sempre tive essa proximidade. Eu quis estudar moda, inclusive. Eu ia fazer uma faculdade de moda, mas no final eu acabei fazendo Relações Internacionais, que não tem nada a ver com o que eu faço hoje, mas... Aprendi muito conhecimento, é isso aí, maravilhosa SPM, me agradeço tudo. Mas foi isso, basicamente. Hoje eu tô com uma. Nesse novo projeto, que eu não sei se eu posso já contar. Não vou contar. Não vou falar. Hashtag. Mas mistério que tem um projeto aí que uma amiga minha, que ela entrou, chama Cacau Grande, ela tá sendo a minha stylist e ela tá arrasando. Só precisava falar isso. Isso aí, pessoal. Vamos ver se o objetivo dessa live é até o final fazer ela falar alguma coisa desse projeto. Bom,
nos últimos anos você tem lançado diversas músicas, né, que exploram vários estilos, né, do pop, eletrônico. Você é uma pessoa eclética, né, pelo que eu percebi. Vamos que vamos. Como é que geralmente se dá esse seu processo de composição e o que que você mais se inspira atualmente? Então, vamos ver. Acho que o processo de composição depende muito do dia. Tem dia que eu venho só com a melodia na cabeça, fico fazendo a melodia assim, e aí depois eu sento para compor alguma coisa em cima. Tem dia que vem a frase na minha cabeça, eu fico cantarolando a frase. E eu acho que, assim, desde que eu comecei a compor, eu sempre tive mais facilidade em compor meio que sem um instrumento acompanhando do que com o instrumento acompanhando, porque eu nunca tive. Como eu aprendi o ukulele, eu nunca peguei e falei, nossa, eu sou muito boa no violão também, e é isso que eu vou conseguir trazer, e ah, eu quero esse acorde, eu já consigo pensar. É engraçado, porque às vezes eu viro pro pessoal do estúdio, eu mando pra eles assim o áudio do que eu queria cantar, canto a letra, aí eu, então, podia entrar no saxofone que pipipipipipipipi. E aí, eu fico fazendo uns sons com a boca, entendeu? Então, pra composição, tipo, eu acabo ficando bem livre. Eu acho isso bom. É, mas. Tem que ter aquele marca-texto que botar aqui entre o saxofone, entre não sei o que, no áudio. E aí, acho que por. Na parte de, tipo, inspiração pra compor, eu gosto muito de pegar as situações. Então, tipo, às vezes é um tema meu próprio e outras vezes é sobre situações que eu vejo com amigas minhas. Então, acho que inclusive tem uma das músicas que eu vou lançar já já. Não, tem o tema de uma amiga minha e tô bem animada pra lançar, assim. Foi de um término dela e ela me contou inteira, então a gente conseguiu Entendi, boa. Falando nisso, trazer no tem papel. alguma coisa que eu possa adiantar na sua carreira, quais são as suas expectativas? É, o que que. Eu não escutei, pera. Quais são as suas expectativas para o futuro na sua carreira? Ah, eu quero conseguir gerar meio que identificação das pessoas com a minha música. Então, conseguir alcançar mais gente de uma forma que eu toque nelas, de algum jeitinho. Então, seja. Eu tenho bastante música romântica, então seja de assimilação em relação a. Putz, acho que super a ver comigo. Mas eu acho que é isso mesmo, causar um sentimento bom, ou causar um sentimento de que você se sente meio que entendido na música, sabe? Quando você vê uma música e fala, nossa, é isso que eu tô sentindo. Ela foi feita para mim, foi. Exato. Exato. Bom, o seu Porque foi primeiro EP feita. foi lançado no. Hã? Porque foi feita, no final é para vocês, não é para mim, não. Não, foi feito, tem isso. Bom, o seu primeiro EP ele foi lançado em 2018, né? Que foi auto-intitulado com seu nome, como você disse. E trouxe cinco faixas que foram gravadas em inglês. Sim. Você sabia dizer qual idioma você sente mais facilidade em cantar e compor, se é o português ou o inglês? Então, eu comecei a compor em inglês porque eu tinha mais facilidade de compor em inglês. Eu achava. Não sei, eu acho. Por eu sempre escutar muitas referências de músicas de fora, americanas e tudo mais, eu sempre acabei indo para esse caminho. E aí, de um tempo para cá, eu venho trabalhado isso em mim, compor mais em português. E hoje eu consigo compor bem em português, sabe? Eu me sinto à vontade compondo. Antes eu tinha um bloqueio, era muito difícil. Mas aí como é que você define? Tipo, você já começa a pensar na música nela, no idioma que você quer que ela seja, ou você vai definindo aos poucos? Então, normalmente ela vem direto no idioma. Então, às vezes, por exemplo, putz, fiz uma música em inglês, só que eu achei que a melodia dela tá muito legal, então ela poderia caber pro português. Aí eu começo a querer migrar pro português. Mas na maioria das vezes sempre cai direto, ou direto em inglês, ou direto em português, assim. É porque se eu ficar misturando muito, eu fico embananada, não dá. Daqui a pouco dá pra fazer um crossover. Exato. Assim. Bom,
O ano de 2019 me marcou pra caramba, porque foi a primeira assinatura de contrato só com uma gravadora, né, que foi a Sony Music, né? E que também trouxe dois sucessos enormes, que foram o Secret, com mais de 880 mil ouvintes no Spotify, e o Too Late, né, com 1,8 milhões. O que esse momento significou na sua vida, né, esse ano? Ai, foi. Esse ano foi maravilhoso. Eu consegui. Eu estive presente em vários. Eu fiz vários shows e eu fiquei muito feliz que eu consegui meio que entregar para os outros o que eu tava sentindo. Insecure, inclusive, eu não tava esperando que ela ia tão bem quanto ela foi. Porque, enfim, era uma música em inglês. Aqui, não sei. Aí eu tava meio assim. E ela entregou, porque eu acho que falava muito de verdade, assim. Não, a música é sobre insegurança, mas eu queria trazer a insegurança de uma forma positiva, sabe? Então, porque todos têm inseguranças, e tá tudo bem, é meio que isso. Então, eu acho que é por Você isso não que é ela. estranho, né? Você é todo mundo igual você. Exato. E aí eu acho que é por isso que ela acabou tocando mais as pessoas. E a Too Late foi um super sucesso, fiquei muito feliz, assim. Alcançou. Eu nunca tinha chegado nesses números, né? Foi a primeira vez, então pra mim foi demais. Sabia nem Imagino que reagir. acordar e ver que tá dando tudo isso, imagino. Exato, eu ainda recebo umas mensagens de umas amigas minhas assim no shopping e falam, meu, tá tocando Insecure aqui. Eu fico muito feliz. Isso fez lembrar de um vídeo da Júlia B. Você acompanha a Júlia B? Eu gosto muito das músicas dela. Que ela gravou no Uber, que tava tocando Menina Solta no Uber, ela fazendo piada com o motorista. Eu não. É ótimo esse vídeo. Bom, a próxima pergunta, eu tinha falado da sua parceria com Zurb, que fala que você gravou com ele. Fez um. Isso. A Zurb. gente fez a Belong. Foi 2019, Isso. Belong. Como é que vocês conheceram? E o que é a história dessa música significa? Como é que a gente se conheceu? A gente se conheceu pelo Instagram. Eu tinha escutado um. Inclusive, o som dele foi With You, aquela com a Julia B, que é muito boa essa música. Eu tinha escutado, eu tinha curtido muito. Eu descobri que a gente já se seguia no Instagram. E aí eu peguei esse ponto e falei, meu, que demais essa música, parabéns, assim, elogiei. E aí ele falou, vamos fazer uma música juntos. Vamos fazer uma música juntos. Aí a gente combinou no estúdio, a gente foi na Alma. A gente conversou mais ou menos sobre um tema que a gente queria fazer. Ele já tinha uma base muito da hora. Inclusive, no TikTok dele, ele mostra como é que ele montou a Belong With You. Que é Belong só, no caso, a música. Mas mostra como ele criou. E a gente fez um tema de. Eu estou com você, mas eu não pertenço a você, sabe? A gente está junto, mas a gente, tipo, não controle a situação. Então, foi algo bem legal. A gente andou super bem. A gente conectou isso no estúdio. Cada um tem a sua vida, né? Seria isso, né? Isso mesmo. Desculpa essa tosse. Bom, nada. Falando um pouco de 2020, quando você lançou a música Toda Vez, né? Que foi a sua primeira música que puxou pro lado pop, né? Ao invés de eletrônica, né? Foi o seu início, né? Se não me engano. O que te motivou a tentar esse novo rumo na sua carreira? O que te motivou a mudar de estilo? Então, eu sempre quis trazer parte pro pop, porque eu curto muito pop, curto R&B. E aí, a gente tinha lançado em 2019, acho que no ano de 2019 a gente começou a lançar as em português também, junto com as parcerias com as eletrônicas. Porque eu sempre curti música eletrônica e eu sempre escutei música pop. Então, eu tenho algumas referências eu gostava muito de Lagum na época. Ainda gosto bastante da música deles. Gostava de Vitor Clay. Então,
Peraí, tá travando um pouquinho. Rapidinho. Tá conseguindo escutar? Oi, voltamos. Oiê, desculpa, travou tudo. Acontece. Se você começa a fazer toda sexta-feira, você vai ver que toda hora vai dar um problema. Bom, Opa. sobre os projetos desse ano, você já consegue adiantar um pouco o que vem por aí? Ou se tem algum novo álbum, alguma coisa assim? Então, vem um novo EP. Já vou contar que são 4 músicas. E o nome eu ainda não vou contar, mas tem um tema que é assim, são 4 músicas que elas conversam umas com as outras. Então é literalmente uma historinha. É, tem que escutar tudo junto, gente, só pra avisar. E eu tô bem animada. Acho que o projeto vai sair maravilhoso. A gente fez ele inteiro ao vivão. Então, só tô muito, muito animada. Não vou contar mais nada. É isso. Vamos. Tô aqui anotando para ligar os pontos, para ver onde é que vai adivinhar. Onde é que vai? Agora eu tô pegando, né? Eu tô preocupada de eu estar travando ainda. Não, agora tá tudo bem. Se travar, o pessoal avisa também aqui. Não tinha essa não. Bom, fugindo um pouco do assunto da música, nesse ano seu trabalho foi com muito destaque no Big Brother, né? Por causa da música do Down, né? Que você gravou um projeto para eles, né? Sim. Como é que você costuma lidar com a preparação dos projetos mais comerciais, assim? Meu, eu juro que eu não lido. Porque do nada. Sempre do nada brota pra mim e fala assim: oi, vamos? Aí eu, vamos! Aí vamos! Aí acontece, tô lá no dia seguinte gravando no estúdio. A gente fez no estúdio da tese, esse da Downy. Inclusive tava lá hoje, não vou nem contar pro que é, mas. A gente gravou. Foi um amigo meu que ele trabalha lá, chama Gaba. Ele me mandou mensagem: Sofia, você quer fazer o teste aí pra ser vocal do jingle da Uni? Deu, vamos! Tô muito animada, bora! E aí a gente passou pra eles aprovaram e graças a Deus deu certo. E tava lá, brilhando, fiquei muito feliz. Deu certo, né? Foi pra várias, né? Foi pra Eric, pra Renner também, né? É, o da Conseguiu. Renner. Foi uma música, inclusive, que chama My Game, que o meu amigo compôs e aí eu só tinha feito a voz. A gente chegou a lançar depois, inclusive tem no meu Spotify, chama My Game. E a da Ering também foi super legal. Não foi nesse mesmo estúdio, mas foi o Eude da Alma me ligou e falou: oi, você gostaria? Eu amo! É, pra mim é assim. É porque eu pensava assim, porque não é uma, não é, é bem diferente do que você faz hoje pro público, né? Porque é algo voltado ao comercial, né? Isso que eu achei interessante nos trabalhos.
É que assim, na verdade, não dá muito para eu ficar escutando, sabendo muito antes o que que é, porque senão a gente acaba pegando um vício, né, de como falar, como cantar, como... Então, o ideal é sempre chegar cru, assim, cabeça aberta e é isso. Entra aí no projeto, é isso aí. É, eu sou muito dessas, assim. É, meu namorado me zoa, que ele fala assim: Sofia, qualquer oportunidade que aparece na sua frente já tá aqui, ó. A mão já tá aqui na frente pra pegar. Tipo, você não tem nem espera, às vezes, já tá aqui, ó. Eu falo assim: é isso aí, vamos lá. Vocês sabem, né? Se você mandar um WhatsApp pra Sofia, ela vai responder logo. É logo, gente. Pode ser que eu responda a Boa. primeira logo e depois esqueça. Pode ser, mas. Tá tudo bem. É, vamos lá. Inclusive, tá com e-mail nos comentários dela, tá bom? Se quiser mandar pra ela, tá? Manda jobs. Na Japs. Bom, nesse ano ainda, a gente não poderia deixar de se comentar também o evento que você participou, que foi o lançamento da coleção Provence, da Marina Rui Barbosa. Cara, como aconteceu o convite para você estar nesse evento? Como que você chegou até lá? Foi muito incrível, assim. A Camila Vidal, não conhecia essa, muito fofa, inclusive, a menina. Do nada apareceu no meu WhatsApp. Não sei como, não perguntei como também. Ela só me mandou mensagem e falou assim: Oi, tudo bom? Vai ter um evento. Não me explicaram muito sobre o evento. Me explicaram que ia ser da Life. E aí eu tava super animada. Eu falei: Ah, pô, tô aí. Vamos fazer acontecer de novo, vamos. E eu não tinha perguntado, não sabia de nada, não sabia. Só sabia que ia ter um almoço sobre isso. E ponto. Chegando mais Você sabia próximo que do era com a evento, Marina? deu certo, a gente foi aceito e tudo mais. E aí ela me contou, então, sou, vai estar a Marina, vai ser um evento do lançamento dela. Aí, gente, que demais! Ela é maravilhosa, preciso falar, gente, ela é muito linda. Muito linda. Ela cantou comigo. Eu falei: Gente, você canta muito bem, você é muito bonita. E você é muito simpática, muito educada, muito fofa. Só tem coisa pra falar bem. Pô, pô, caramba. Bom, para finalizar, de tudo que a gente conversou hoje, a gente viu que você tem várias parcerias de sucesso, né? Tem várias missões que atingiram milhões de ouvintes, né? Tanto solo como projeto dupla, né? Eu queria finalizar perguntando: qual você considera ter sido o momento mais marcante na sua carreira? De tudo isso que aconteceu, o que você acha que mais marcou você? A gente veio aqui para causar intriga mesmo. Eu acho, tipo assim, eu sou extremamente grata por todos os picos que tiveram, porque eu considero todos eles muito importantes. Porque desde que seja, tipo, um alcance muito pequeno, ter alcançado pra mim já fica assim. Eu já fico muito feliz. Eu vou dar o exemplo de um. Foi logo antes de tudo fechar, por conta da pandemia. Eu assisti a um evento chamado So Far Sounds. O que acontece? Ele conecta artistas com pessoas que estão querendo escutar novos artistas. Então, novos artistas com pessoas que querem escutar. E aí eles avisam, tipo, 48 horas antes onde que vai ser e quais são os artistas para a pessoa. A pessoa comprou o ingresso, mas ela só descobre depois. Eu fui em dois, e nos dois que eu fui, eu falei, nossa. Eu amei os artistas, eu adorei o lugar, adorei a experiência. Como eu queria um dia cantar, sabe? Mas era uma coisa que eu Foi tava pensando pra mim. um projeto bem legal, né? Inclusive, né? Muito legal, Conhecer inclusive. Indico pra todo mundo, é uma experiência maravilhosa. É perfeito. E aí, eu falei, nossa, como eu queria participar disso, né? Aí não deu, deu tipo um ano e meio. Do nada eu recebi uma mensagem: Sou, tudo bom? Você quer cantar no sofá? Eu falei, gente, gente, gente. Aí eu fiquei muito feliz, de verdade. Eu fiquei assim, meu Deus, não acreditei, eu não acreditei. É muito incrível, né? Como a gente joga as coisas pro universo. Qualquer um pode participar, qualquer um pode se candidatar, tentar se apresentar lá. Sim, qualquer. Inclusive, eu mandei várias vezes e eu não tinha tido algum tipo de retorno, porque eles devem receber bastante solicitação. E aí, do nada, me mandaram uma mensagem. Eu falei, não acredito.
Eu acho que tinha rolado uma. Eu não sei se tinha rolado alguma desistência ou se, era... se não, eles já estavam procurando. Mas foi demais, assim, pra mim. Eu fiquei bem feliz. Foi show. Bom, pessoal, mais uma vez chegamos ao final da nossa entrevista. Sofia, quero te agradecer muito, tá bom? Foi muito legal nosso papo, muito obrigado por ter topado mais uma vez. E eu queria também, antes de finalizar, para o pessoal que te conheceu hoje, né? Tá aqui vendo o seu trabalho hoje e tudo mais, como é que a gente consegue te acompanhar mais um pouco? É Spotify, redes sociais, onde é que você tá? Vocês podem me acompanhar para novos lançamentos musicais no Spotify, tem no YouTube, em todas as plataformas de streaming de música, tô aí. No Instagram também, eu tento ser um pouco mais ativa. Meu bom, eu fico ali. E no TikTok, tá? Então eu tô presente aí, bem presente para vocês, nesses É isso. Tá bom. Muito obrigado. Não passei o meu usuário, no caso, mas tudo bem, vocês vão pegar aqui. É isso. Muito obrigado, Sofia. Então, galera, se vocês perderam algum, como eu sempre falo, alguma parte da entrevista, querem rever um episódio, a gente está no podcast, no Spotify, Amazon Music e Google Podcasts. Beijão. Obrigada, beijão!